E o plantão policial aqui na cidade de São Mateus não para. É confusão por cima de confusão. Agora a gente vai trazer informações a respeito de uma confusão que aconteceu na saída da escola Luiz Gonzaga Palhano. Essa escola municipal ali no povoado Timbaúba. Alunos da faixa etária entre 12, 13 anos e 14. Duas jovens, para ser mais preciso, acabaram indo aos tapas e aos murros ali após sair da escola. Acontece que em uma conversa agora há pouco com o diretor, com um dos diretores, nós entramos em contato com ele, ele nos informou que a confusão aconteceu dentro da escola ali os primeiros instantes. Os dois alunos foram chamados, advertidos para ir para casa, para retornarem somente com os pais. Conversaram ali, papá, se pediram desculpas, segundo ele, mas na saída, meus amigos, um olhou para o outro e disse assim: ah, é? Pois espera ainda. Aí, ó, o pau quebrou. Isso tudo às margens da BR-135, no povoado Morros. Lamentável, o diretor disse ainda, o diretor Fabrício, agradecemos a ele antemão por nos atender, e disse que todas as sanções para poder resolver este problema vai ser feito diante desse caso, tá? Os pais serão chamados, as alunas receberão cada uma advertência a fim de solucionar e que isso não volte a acontecer. Já vindo aqui para São Mateus, o assunto ainda é crianças e adolescentes. Pois bem, o Conselho Tutelar do município de São Mateus recebeu uma denúncia anônima, onde, no bairro Vila Barreto, crianças da faixa etária de 2 anos e 9, são 4, estariam em uma casa na situação de abandono de incapaz. Chegando até a residência, o Conselho Tutelar olhou realmente e constatou aquilo que a denúncia falava. A mãe havia saído ainda no dia de ontem, nesta última terça-feira, por volta de 7 da manhã. E durante todo o dia não retornou, passou a noite, não retornou. O Conselho Tutelar retornou à casa. À noite, a mãe ainda não tinha voltado. As crianças, lógico, de imediato, ainda na manhã de ontem, foi recolhida para ficarem sob os cuidados dos conselheiros. E já hoje, um dia após essa situação, a mãe foi intimada pela Polícia Civil a comparecer aqui na delegacia. A denúncia de populares que chegaram até o conhecimento é que a mãe saiu para essa informação do povo, não sou eu que estou dizendo, e deixou essas 4 crianças dentro de casa. Nós vamos saber com a Márcia, uma das conselheiras que esteve diante da situação, que vai falar para a nossa equipe e para você como foi essa situação. Veja aí. Ontem, por volta das 8 horas da manhã, né, a gente recebeu denúncias no qual havia 4 crianças sozinhas em casa. A mãe havia saído por volta das 7 horas da manhã, informando que iria comprar carvão, né? E desde então, relataram também que essas crianças não teriam jantado no dia anterior, que estavam sozinhas, com fome, sem tomar café e trancadas dentro da residência. Chegamos no local por volta de 8h40. A mãe não tinha ainda retornado. Ficamos na residência à espera da mãe há uns 30 minutos. Né? E aí, até o momento não chegar, a gente pegou as crianças, trouxemos para a sede do Conselho Tutelar para fazer os procedimentos, principalmente alimentá-las, né? Que estavam com fome, sem tomar café e sem nada. No meio-dia, fizemos a mesma coisa. Elas foram para o almoço, fizemos o almoço para elas. Tentamos localizar parentes, não conseguimos, não tivemos êxito. Fomos até o povoado na parte de tardezinha, 4h30 para 5 horas da tarde, no final da tarde, no povoado Igarapé de Pedra, onde tinha parentes, mas todos idosos, de 77 anos, 88 anos, não tem condições de ficar com essas crianças. Retornamos para o Conselho Tutelar, fomos novamente na casa da mãe. A mãe nunca tinha aparecido e que, segundo informações de vizinhos, né, ela estava bebendo desde cedo, estava até num bar, mas a gente foi nesse bar, não localizamos, aí retornamos para o Conselho Tutelar, que até este momento ela não nos procurou
Estamos com as crianças aqui na sede do Conselho. Já acionamos, né, Ministério Público, juiz, CREAS, CRAS e a Secretaria de Assistência Social estão todos a par das situações. Delegacia também hoje foi acionada para ir em busca da mãe. Márcia, uma pergunta dos nossos telespectadores pela internet é: eles estão pensando que a mãe, aconteceu alguma coisa com ela, mas segundo as denúncias, o que que teria acontecido com a mãe? Nada, ela foi só, ela acho que ela já é reincidente aqui no Conselho Tutelar, né? Ela já tem várias passagens por abandono de incapaz, só que a gente vem assinando advertência, vem orientando, pedindo para que a mesma desse oportunidades, né? Para cuidar de seus filhos, foi cestas básicas, já foram doadas para ela, né? A Secretaria de Assistência Social faz esse trabalho, mas até o momento ela não se importa, ela não liga. E aí chegou o nosso conhecimento que ela ontem chegou em casa por volta das 12 horas da noite, debochando, com 1 litro de cachaça na mão. Diz que estava tudo tranquilo, tudo muito, muito bem. E aí como é que fica uma situação dessa? É fazer a justiça, né? Porque quem está sofrendo são as crianças, não ela. Aí as crianças devem ficar com vocês até quando? A gente está já entrando em contato com a promotora, já está nos orientando aqui, que se não localizarmos os parentes, irão para um abrigo. De imediato, uma casa de apoio, de passagem, até o pai que está na cidade de São Paulo, desempregado, sem poder retornar para a cidade, chegar.